Olá, queridos e queridas alunas, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula aqui do Serviço Social do Gran. É com muita alegria que hoje, sexta-feira, véspera de prova do Enare, estarei aqui com vocês, trazendo questões de exames passados, que trarei dicas, orientações de como responder a prova de vocês, a fim de que o conteúdo que vocês já vêm estudando, ele possa ser é um instrumento para fazer com que ano que vem você se torne residente. Eu costumo dizer que a residência ela foi um divisor de águas na minha formação profissional. Assim que eu acabei a graduação em serviço social, eu tive a grande sorte de ter sido aprovada na residência. E ali eu comecei a pensar na minha prática profissional, nas minhas relações com as minhas colegas ali de trabalho, as minhas relações com as instituições, com a rede. Eu sempre digo para vocês quando vocês vão até mim e perguntam: "Professora, residência ou mestrado?". Eu sempre digo: "Se você acabou de se formar, a experiência da residência, ela vai te capacitar para que você trabalhe em qualquer Espaço socio-ocupacional, ainda que seja na atenção básica, na saúde da criança, na saúde mental, na saúde hospitalar, enfim, nos mais diversos espaços e áreas que compõem ali na saúde. A residência ela possibilita isso para vocês, possibilita um trabalho de, em equipe, um trabalho por um sistema único de saúde, por um SUS que seja gratuito, que seja referência aí nos tratamentos e é sair de uma lógica de saúde biologicista para uma lógica de saúde biopsicossocial, conforme preconizado na Organização Mundial da Saúde. E nós, enquanto assistentes sociais, temos muito a contribuir com essa lógica de saúde que é uma lógica, galera, de compreender a integralidade do cuidado, de compreender os determinantes sociais da saúde e de compreender saúde não somente como ausência de doença, mas também compreender saúde como cidadania, como democracia, como exercício é, de participação. Então, é entender a saúde pela lógica do direito e do direito constitucional. Então, galera, nós temos muito o que colaborar, nós temos muito o que contribuir, tá certo? Trouxe questões e nós iremos trabalhar assertiva por assertiva, ainda que essas assertivas estejam erradas. Iremos buscar os erros da questão para que possamos revisar o maior conteúdo possível em serviço social aí para o Enari e que amanhã você vai fazer uma prova excelente. Eu tenho certeza disso. Acompanhe comigo aqui na tela para que você não perca mais tempo. Vamos lá, galera. Boa tarde, viu, gente? Estou vendo aí que tem gente do Amazonas, muita gente dando boa tarde, mandando os coraçõezinhos. Então sejam todos muito bem-vindos. Tem gente de Curitiba, tem gente de Campinas. Que coisa boa. Vamos lá. Enare 2021. A Constituição Federal de 1988, em seu artigo 194, aponta que a seguridade social compreende um conjunto integrado de ações de iniciativa dos poderes públicos e da sociedade destinadas a assegurar alguns direitos. Dentre esses direitos assegurados, qual é aquele que tem caráter contributivo, galera? Quem é da Previdência, que é da Previdência, já estou dando a resposta, quem é na Seguridade Social que tem um caráter contributivo? A Previdência Social. Isso aqui a gente já, percebe, já consegue pegar aqui o nosso gabarito letra B. Mas eu preciso falar com vocês o seguinte: vamos lá. Seguridade Social, anota aí porque agora já vem as explicações que eu preciso dar para vocês. Seguridade Social, aqui no Brasil, ela tem uma perspectiva, gente, de proteção social, certo? Ela tem uma perspectiva de proteção social. As políticas que compõem a Seguridade Social aqui no Brasil são as políticas de saúde de assistência social e de previdência social. Anote isso aí que a gente precisa falar. Saúde, ela tem um caráter universal. Não depende de contribuição. Não depende de contribuição. Quem é que representa a saúde? O nosso sistema único de saúde. A assistência social, ela é para todos aqueles para todos aqueles que necessitam, Esse é um universal seletivo, tá? É uma universalidade seletiva para todos aqueles que necessitam. É uma universalidade seletiva. Ela também não depende de contribuição. Quem é que nós temos, galera? O SUAS. E aqui a Previdência aqui é somente para aqueles que contribuem, somente para aqueles que contribuem. E aí, galera, é que essa previdência ela vai ter um caráter de seguro,? Tá? Seguro, porque precisa de contribuição. Seguro é diferente de seguridade social. Aí eu preciso dizer para vocês que essa Seguridade Social aqui na Constituição de 1988 ela tem um caráter que é híbrido. O que, que é isso, meu povo? Caráter híbrido, ela tem um caráter que, ao mesmo tempo em que ela é universal, ela é também seletiva e contributiva. E isso daqui tem uma explicação na história. Qual é a explicação na história que nós temos? São as perspectivas Bismarckiana e a perspectiva Beverigiana. O que, que é isso professora? Ah, aqui está falando para nós que Bismarck, Otto von Bismarck, era um cara lá da Alemanha que ele defendia os direitos sociais sobre a perspectiva da contribuição, assim como é a nossa previdência social. E aqui nós tínhamos um cara lá na Inglaterra que era Beveridge, tanto que ele vai ter o plano Beveridge, que ele vai falar sobre os direitos sociais numa perspectiva de universalidade. Certo? Então é por isso que a nossa Constituição Federal, ela implementou um sistema de seguridade social, que é um sistema de seguridade social híbrido, porque ao mesmo tempo em que tem políticas universais, ela também tem políticas que são contributivas, e a referência histórica para isso é lá em Bismarck, na Alemanha, e em Beveridge, na Inglaterra. Só que aqui também tem um outro ponto importante, o serviço social lá nos anos de 2000 o CEFES, lá no encontro regional que teve em Alagoas, publicou a carta de Maceió e nessa carta de Maceió, o Conselho Federal de Serviço Social, juntamente com toda a base da nossa profissão, começou a falar de uma Seguridade Social ampliada. Todo mundo já ouviu falar nessa Seguridade Social ampliada? Então, essa Seguridade Social ampliada é algo que o nosso Conselho de Serviço Social lá nos anos 2000 começou a dizer, a assistência, à saúde e a previdência, elas somente não podem compor a seguridade social. Precisa incluir o artigo 6 da Constituição Federal. Por isso que nós temos que ter um sistema de seguridade social ampliado. Esse artigo 6º vai incluir na seguridade social, através das nossas bandeiras de luta, das nossas reivindicações, das nossas mobilizações, a, o transporte, a alimentação, o lazer, a atividade física. E tantos outros. Então se aparecer na sua prova amanhã se a Seguridade Social do Brasil ela é híbrida, ela é híbrida, as características da saúde e assistência para evidência que nós já vimos e se perguntar sobre o objetivo da Carta de Maceió. É um objetivo de dizer que a Seguridade Social Pública ampliada ela é possível sim. A Carta de Maceió ela vai falar que a Seguridade Social não pode ser restrita apenas a essas três políticas. Ela precisa incluir as, a, o artigo 6 da Constituição Federal. Pegaram isso? Já respondemos uma questão e já vimos aqui vários conteúdos. Então, aqui é a inclusão do artigo 6 da Constituição Federal de 88. Já vimos aí assuntos. Vamos para a próxima. O planejamento social tem suas funções políticas, sendo um processo contínuo de tomada de decisões, com uma perspectiva estratégica em busca de resultados assertivos. Para tanto, é necessário organizar o processo de planejamento de acordo com as seguintes fases. Reflexão, decisão, ação e retomada de reflexão. Isso daqui, galera, é o que a gente pode chamar de radar. <laughs> Esse radar, ele tanto está no planejamento racional, quanto também ele está no planejamento técnico político, certo? Vamos ver os próximos. Levantamento de dados, avaliação, programas e controles, falso. Isso aqui está muito relacionado à, à própria análise de situação. Estabelecimento de prioridades, decisão e implementação, aqui está muito relacionado à fase da decisão. Diagnóstico, situação, problema, escolha de alternativas e controles. Aqui também está na fase de decisão análise da situação. Implementação e propostas alternativas, não. Aqui quem é que a gente tem? A letra A. Aí deixa eu falar para vocês uma coisa: planejamento, de acordo com Miriam Veras Batista, tem três perspectivas. Quais são elas? A racional, que ela é a técnica. A política e a técnico-política. Qual é a melhor para nós do serviço social? Essa, a técnico-política, porque ela combina o planejamento racional com o planejamento político, certo? O planejamento racional, ele dá muito enfoque na questão é, das etapas, por exemplo. A política, muitas vezes, só fica na vontade subjetiva dos sujeitos. Por isso que o ideal é que a gente junte esses daqui. Isso daqui dá uma dimensão estratégica ao planejamento. E aí é por isso que fala dessas fases do planejamento, que é o que eu chamei de radar, o que é o radar? A reflexão, a decisão, a ação e a retomada da reflexão. Isso daqui devem ser ações contínuas e simultâneas, sempre que nós nos depararmos com situações em que exigem a nossa opinião. Esse planejamento técnico-político ele vai considerar todas as questões. Políticas que existem, e aqui eu não estou falando de políticos partidários, mas eu estou falando de vontades subjetivas do sujeito, que isso significa dizer que são as vontades, os desejos, as ideologias, os gostos e por aí vai. E aí, galera, a gente tem que entender que. O planejamento ele vai se expressar de acordo com Miriam Veras Batista de acordo com essas três perspectivas. Esse racional ele é muito limitado, mas ele, ele também tem as mesmas fases do técnico político. O que muda na política porque ali a gente vai ter o equacionamento, a operacionalização, tá? Mas o técnico político ele é o que melhor cabe para nós do serviço social, tá certo? Então vamos lá para mais uma questão. Assinale a alternativa correta em relação às discussões sobre teoria e prática do serviço social. A discussão acerca da relação teoria e prática como unidade dialética advém desde a década de 1960, momento em que a profissão aproximou-se das fontes genuínas da teoria de Marx, com o movimento de conceituação do serviço social. Isso daqui a gente está sabendo que é o que? Falso. Por que, que é falso, gente? Porque a partir de 1960... 1960, principalmente aqui em 1964, quando aconteceu a ditadura civil-militar, nós tivemos o um movimento de reconceituação do serviço social. Esse movimento de reconceituação do serviço social era um movimento que questionava a teoria do serviço social e que questionava também a metodologia do serviço social. Beleza? Beleza. Isso aqui tudo na América Latina. Só que aqui nós tivemos perspectivas desse desse movimento que foram as perspectivas modernizadora, a perspectiva de reatualização do conservadorismo e a perspectiva de intenção de ruptura. A perspectiva modernizadora, ela tinha como base o próprio positivismo, como metodologia, como teoria. Tá? A reatualização do conservadorismo, ela trouxe o funcionalismo como teoria e metodologia, a fenomenologia... Que era muito lidar com as experiências do sujeito, com as subjetividades, e a intenção de ruptura, que foi o momento em que o serviço social se aproximou do marxismo. Agora, essa aproximação com o marxismo foi de uma forma enviesada. É o que José Paulo Neto chama de marxismo sem Marx, ou também pode aparecer para vocês de marxismo de manual. Porque aqui eram autores que liam outros teóricos e não de fato Marx. Aqui no Marx, é, nessa intenção de ruptura, nós tivemos alguns movimentos importantes, que foi o método BH, que era o método da escola de Belo Horizonte, lá da PUC BH, e nós tivemos também o Congresso da Virada. O Congresso da Virada, lá em 1979, Representou galera essa mudança de paradigmas do serviço social em relação à parte teórica metodológica. Então podemos dizer que foi por meio desse movimento de reconceituação do serviço social, ainda que tenha sido um movimento inicial conservador, um movimento que se distancia do serviço social atual. Ele foi de suma importância para que nós do serviço social hoje tivéssemos o patrimônio. Teórico metodológico que nós temos o movimento de reconceituação. Ele aconteceu aqui no Brasil e em outros países da América Latina, mas foi um movimento que foi paralisado por conta da perspectiva desenvolvimentista que estava impregnada nos governos militares à época. Esses governos militares que estavam instituídos no Brasil, na Argentina, no Chile e em outros países, eles vieram pelo golpe da ditadura militar, como assim. A Chamado na, na própria literatura, e vai dizer que isso foi um financiamento dos Estados Unidos para poder patrulhar ideologicamente os países aqui da América Latina. Obviamente que com esse contexto, nada que viesse com ideias comunistas, marxistas e socialistas seriam bem-vindas no continente latino-americano. Então é nesse momento em que o serviço social na América Latina ele começa a entrar na lógica desenvolvimentista e se afastar da ideia inicial que era um serviço social de classes somente na década de 80 é que o serviço social aqui no Brasil ele vai romper não por completo, mas ele vai estar quase com um rompimento com o próprio conservadorismo lembrando que o conservadorismo ele permanece até os nossos dias atuais ainda que ele não seja hegemônico hoje na nossa profissão mas existem nuances e vieses de conservadorismo na formação profissional e na prática profissional tá, então a letra A está errada por conta dessas informações equivocadas no item, tá certo. Então, aqui a letra A, aí na letra B, diz assim: o serviço social é uma profissão de natureza científica que busca dar respostas às expressões da questão social, o que imprime nos profissionais uma busca teórica para a execução de suas práticas. Falso, porque a nossa natureza ela não é científica, a nossa natureza ela é o que? investigativa mais interventiva certo sobretudo interventiva a nossa natureza ela é muito mais interventiva porém é importante que a gente fale que para que essa intervenção seja qualificada é necessário que investigar com base em quem na pesquisa tá então a gente precisa lembrar disso C. as contribuições do método bH, Estão relacionadas às suas, à sua proposição conservadora e tradicional à profissão. Uma vez que suas bases eram marxistas e possibilitaram conceber a relação teoria e prática de modo dialético. Falso, galera. O método BH ele não estava relacionado à proposição conservadora e tradicional. Muito pelo contrário, o método BH ele tinha a perspectiva de romper com o conservadorismo. Tinha uma perspectiva de querer romper. Com o conservadorismo e não de manter o conservadorismo, tá certo? A supervisão de estágio é o um espaço privilegiado de articulação entre investigação e intervenção. Até aqui, verdade. Tal compreensão de realidade deve ser repassada aos estagiários pelos supervisores de campo e dos mais membros da equipe que estão inseridos. Eu vou deixar assim. E a gente vai ver a e. A construção do conhecimento busca romper com as requisições profissionais hierarquizadas e burocráticas, a partir de um posicionamento qualificado diante da realidade. Tal postura prática passa por análise e investigação da realidade a fim de propor ações que venham que transformá-las. A nossa letra e é a nossa letra o que correta. Porque que a AD está errada? Porque diz que tal compreensão deve ser repassada aos estagiários pelos supervisores de campo. Essas compreensões de realidade é um exercício que o próprio estagiário, ele deve exercer. Por isso que o estagiário, ele tem o quê? O diário de campo. Para poder fazer as análises, as reflexões, muitas coisas que o estagiário observa no campo, ele não compartilha com o supervisor é, de campo. Muitas vezes ele vai compartilhar com o supervisor acadêmico, né? Então a ideia, gente, não é que o supervisor acadêmico diga assim, aqui funciona assim, assim, assim. Assim, assado, ou seja, maquiando a realidade. Pelo contrário, o estagiário ele precisa ter essa esse discernimento e essa perspectiva de poder fazer uma leitura institucional e uma leitura de realidade, identificando as correlações de forças, identificando é, o que é possível, o que não é possível, o orçamento e por aí vai. Então, nossa letra correta é a letra e. <laughs> É, a Rebeca está me perguntando, prof, qual é a diferença entre a perspectiva modernizadora e a de reatualização? Gente, olha só, como eu disse, o movimento de renovação e de reconceituação do serviço social, ele começa aqui no Brasil a partir de 1 de abril, na verdade, 1 de abril de 1964, é quando é instituído o regime civil militar aqui no Brasil, certo? A perspectiva modernizadora, ela tem diferenças da reatualização do conservadorismo mínimas. Por quê? Porque a perspectiva conservadora, digamos que ela vai vir inicialmente nos primeiros anos ali do final da década de 60, através principalmente dos documentos de Araxá, né, de Teresópolis, que vai trazer à tona esse positivismo, certo? Que vai falar muito ainda sobre a aparência dos fenômenos, não buscando identificar a causa real daquelas situações, tratando ali os usuários como clientes, né? Vai trazer uma perspectiva muito ainda. É... Não é mais. Tanto assistencialista, mas é uma perspectiva que não é crítica. Lá na reatualização do, do conservadorismo, é como o próprio nome diz: esse conservadorismo ele se reatualiza, ele se renova, porque nunca deixou de ser conservador. Só que agora ele vai trazer quais perspectivas para intervir? Vai trazer a fenomenologia, que é uma matriz teórico-metodológica que está muito relacionado com as experiências do sujeito, com as vivências do sujeito, né? e aí é quando o Serviço Social vai trazer isso, vai trazer as questões de terapia, né? Terapia de família, terapia nos, nos, é, nos casos de grupo, né? Caso grupo comunidade, vai trazer psicologizar esses indivíduos, desconsiderando mais uma vez as repercussões do modo de produção capitalista, tá? Modernização conservadora traz o positivismo, reatualização do conservadorismo também tem o um positivismo, mas também tem o funcionalismo, a fenomenologia e a psicanálise. Mas o que é pior de tudo isso? O pior de tudo isso é que o serviço social ele não vai beber realmente na fonte, vai ser algo que, muitas vezes, superficial, tá? Respondi, Rebeca. Assinada está me perguntando. Queria saber um pouco sobre o método BH. O método BH foi um método criado pelas assistentes sociais, estudantes e professoras da, da Universidade PUC, Minas, né, da Católica de Minas Gerais, de Belo Horizonte, em que começaram a falar sobre a aproximação da profissão com os movimentos sociais. A importância de trazer para o debate os movimentos sociais, de trazer pesquisa sobre a realidade, e é isso que vai ser o embrionário é aquilo ali que vai dar. O pontapé inicial para o serviço social começar agora a arcar um compromisso com a classe trabalhadora e não mais com as ideias desenvolvimentistas propostas pela ditadura militar. Respondi vocês? Dúvidas? Se vocês tiverem dúvidas, mandem aí no chat que eu faço questão de responder, tá bom? Então vocês entenderam? Beleza. Estou esperando só a resposta de vocês, ainda deve estar chegando aí o sinal. Instituto Unifil, órgão prefeitura de Itambaracá, Paraná, diz assim, são eixos de atuação de assistente, do assistente social na política de saúde, conforme os parâmetros para atuação de assistentes sociais na política de saúde. Então, aqui ele está falando dos eixos de, mob, de, de atuação do assistente social, é, na política de saúde. Vamos aqui para a quarta. Daqui a pouco eu falo sobre os, os documentos aí para vocês, tá? Presta atenção aqui. Lá nos parâmetros, parâmetros de atuação do assistente social na política de saúde, existem quatro eixos de atuação. Tá? Um ele vai falar de atendimento direto ao usuário. O outro ele vai falar de mobilização e participação social. O outro ele vai falar sobre gestão e planejamento. E o outro vai falar sobre estágio, residência, né? formação profissional. São quatro lógicas de atuação. O que, que eu quero dizer para vocês? Que existem esses quatro eixos. Agora, presta atenção, esses quatro eixos, galera, não é assim, eu trabalho somente com atendimento direto ou eu trabalho somente com mobilização e participação. Nós, assistentes sociais, ao estarmos inseridos na política de saúde, nós estamos nos quatro eixos. Esses quatro eixos, eles não funcionam de forma isolada, ou seja, não funciona de forma é, em caixinhas, eles funcionam simultaneamente, ou seja, ao mesmo tempo. Lembrando que no atendimento direto ao usuário, aqui nós teremos três ações, que são ações socioeducativas, ações é, de, é, de trabalho interdisciplinar. E tem uma outra que agora deu branco. Ações socioeducativas, ações de trabalho interdisciplinar e ações socioeducativas, trabalho interdisciplinar. Me ajudem aí na terceira, que agora eu esqueci, mas daqui a pouco eu volto para ela. Mobilização e participação, que é o próprio nome que já vai trazer aqui para vocês a ideia de trabalhar com o controle social. Na gestão e planejamento, traz muito a ideia de assessoria. Consultoria, né, e por aí vai. E na formação profissional, que vem a ideia de residência, estágio, educação continuada, e por aí vai. O que mais tem caído para vocês é essa de atendimento direto ao usuário. Por quê? Vem com ações socioeducativas, ações de trabalho interdisciplinar e ações. E a gente, ações socioeducativas, ações de trabalho interdisciplinar e ações. Eu não estou lembrando. Ações socioassistenciais. Obrigada, meninas. Sócioassistenciais. São essas três ações que vão estar relacionadas diretamente ao atendimento direto ao usuário. Lembrando que qual é a diferença de ações socioeducativas para ações socioassistenciais? A diferença que existe entre ações socioeducativas para socioassistenciais é que essas socioeducativas elas vão estar muito relacionadas à prática reflexiva, que é os nossos atendimentos em que a gente provoca uma reflexão. Quem fala muito sobre a prática reflexiva é a professora Ana Maria Vasconcelos. É quando a gente Está ali face a face com aquele usuário, a fim de trazer aquela situação que ele vivencia, a fim de despertar uma consciência, de sensibilizar. E as ações socioassistenciais é quando o usuário busca o serviço social para coisas que não são nossas, como por exemplo. É, solicitar uma cesta básica, como por exemplo, marcar consulta, como por exemplo, agendar é, consulta, agendar ambulância. São ações que não são nossas, mas essas ações socioassistenciais elas ressignificam essas demandas do usuário sobre a lógica de que ainda que não sejam nossas atribuições privativas do serviço social, são competências que nós assistentes sociais podemos desenvolver para criar fluxos, criar mecanismos para que aquelas pessoas não tenham que os seus direitos violados, mas que elas possam ser inseridas no sistema, ainda que existam essas questões que muitas vezes surgem e dificultam o acesso ao direito, por exemplo. E as ações de caráter interdisciplinar, de trabalho interdisciplinar, é o nosso trabalho com a equipe interdisciplinar e isso é um dever ético nosso estimular essas atividades é, interdisciplinar a fim de poder complementar os pontos de vista sobre uma determinada situação, né? Lembrando aí o que eu falei para vocês da saúde aqui ser entendida como algo biopsicossocial, tá certo? Então aqui a gente já vê esses quatro eixos aqui de atuação. Então aqui vem, ó: atendimento direto ao usuário, mobilização, participação e controle social, investigação, planejamento e gestão, assessoria, qualificação e formação profissional. É quem a nossa letra ah, certo? Então, assessoria, na verdade, está aqui em formação profissional. Assessoria e consultoria, está aqui na parte de formação profissional, com residência, com Estado, com educação continuada. E a gestão e o planejamento, ela vem com a perspectiva de investigar, ou seja, com a perspectiva de pesquisa, tá? Porque quê? Para intervir é necessário que? Conhecer. Beleza? Pegar os quatro eixos de atuação aí do assistente social. Isso cai muito nas provas. Uma dica para vocês: como é que vocês vão diferenciar? Por exemplo, a questão ela pode trazer para vocês assim: marque a ação que consta na assertiva de acordo com o eixo de mobilização e participação social. Aí vocês muitas vezes veem várias assertivas que se parecem, mas qual é a grande dica? Essas ações, de acordo com cada eixo, sempre vai colocar participação social, sempre vai colocar formação profissional, vai sempre colocar a palavra-chave de acordo com o eixo de atuação, tá certo? Atentem-se! Vamos lá para mais uma: diz assim. Um assistente social está alocado na UBS e sempre que chega um caso de violência contra crianças, adolescentes, mulheres, idosos, gays, lésbicas, homossexuais, transexuais e pessoas com deficiências, os profissionais desta instituição encaminham o paciente que sofreu violência para o assistente social. A equipe de saúde faz apenas o primeiro atendimento relacionado às condições de saúde imediata. E o assistente social deve fazer as notificações necessárias e os demais atendimentos. Acerca de tal situação, assinale a alternativa correta. Antes de eu passar para a assertiva, eu quero dizer para vocês que todos os casos de violência que chegam na unidade de saúde, eles precisam obrigatoriamente. É obrigatório o preenchimento da ficha de notificação de violência. Da ficha de notificação de violência. Só que aqui, essa ficha de notificação de violência, quem é que deve preencher? Deve ser o primeiro profissional. Que identificou a violência, certo? É esse profissional que vai fazer a notificação. Isso daqui não tem caráter policialesco. Esse preenchimento tem muito mais caráter o que? Epidemiológico, ou seja, registro de situações de violência, até porque violência é considerado um problema na área da saúde pública. Certo? E aí, meu povo, eu quero dizer para vocês o seguinte: que possa ser que seja uma suspeita, ou possa ser que seja uma confirmação, independente do que seja, há necessidade de notificar. Tá? Então tem que ter essa notificação. Isso daqui não é atribuição privativa do assistente social. Quem é que deve preencher essa ficha de notificação? O profissional que primeiro se deparou com aquela situação de suspeito de confirmação de violência. O que é que nós assistentes sociais podemos fazer em situações como essas? Nós, enquanto assistentes sociais em situações como essa, nós podemos fazer um trabalho de sensibilização dentro da própria unidade de saúde para que os outros profissionais façam isso, não tenham Medo de fazer isso, porque essas fichas de notificação elas têm um viés epidemiológico. Isso significa dizer que é um viés estatístico. Nós precisamos de estatística para poder analisar uma realidade e para poder pensar em propostas de. Transformar aquela realidade por via das políticas públicas. Além disso, esse trabalho consolidado desses dados, a discussão sobre esses dados, vai estar ali dentro do eixo de gestão, planejamento e investigação, porque nós precisamos estar trazendo isso para o nosso dia a dia a fim de subsidiar, de matriciar discussões no âmbito da gestão relacionado ao funcionamento das políticas públicas. Porque esses dados estatísticos, eles possibilitam avaliarmos a eficácia, a eficiência e a efetividade dessas políticas públicas, tá? E aí, nós, enquanto assistentes sociais, podemos ter esse caráter de Trabalhar na perspectiva da gestão né, com esses dados, bem como também temos a perspectiva de tra trabalharmos no atendimento direto ao usuário, ou seja, aqueles usuários que estão em situação de suspeita ou de confirmação de violência são usuários que precisam de um atendimento, muitas vezes, do serviço social para que nós possamos compreender aquela realidade, acessar as informações necessárias dentro da perspectiva dos determinantes sociais de saúde para que nós possamos fazer os encaminhamentos adequados para a rede de proteção. Se for o caso para um CRAS, para um CREAS, para o Tribunal de Justiça, para a Vara, para o Ministério Público, às vezes até para o próprio Conselho de Participação. Então, às vezes, nesses atendimentos de situações como essas, nós não iremos preencher essas fichas, ainda que é, nós não tenhamos atendido de primeiro atendimento, mas podemos atender essas pessoas a fim de compreender aquela situação e referenciá-la, encaminhá-la para os equipamentos da rede de proteção. Então vamos lá ver a questão. Nesse caso, a, os casos de violência devem ser encaminhados ao assistente social da unidade, tendo em vista que são atribuições privativas. Falso. O que é atribuição privativa do serviço social? tudo aquilo que é mal, ou seja, é tudo aquilo que está relacionado à matéria, à área e à unidade do serviço social. Certo? Ou seja, violência não é uma atribuição privativa, tá? Os casos de violência não devem ser encaminhados ao assistente social da unidade básica, mas sim ao assistente social dos hospitais e creches, considerando a gravidade da situação. Falso. Aqui não precisa ser encaminhado para outros assistentes sociais, de acordo com a gravidade, mas para o próprio assistente social da UBS porque ele é quem vai referenciar para a rede de proteção. Tá? A responsabilidade pela notificação dos casos de violência é função do enfermeiro, de referência do território do paciente. O assistente social pode colaborar nessa ação, mas não pode fazer notificações. Falso, gente. Isso daqui não é responsabilidade de ninguém, é de todos. Isso aqui é a responsabilidade de todos, não é do médico somente, não é do assistente social somente, não é do psicólogo somente, é de todo mundo. Os casos de violência não devem ser atendidos na UBS, uma vez que a complexidade da situação vai além da capacidade de atendimento da atenção básica. Gente, identificou o caso de violência na UBS? A UBS precisa o quê? Referenciar para a rede de proteção. A responsabilidade pelos, pela notificação dos casos de violência é função de toda a equipe, verdade. O assistente social deve colaborar nessa ação, mas não é sua atribuição privativa, perfeito? É a letra E. Beleza? Fácil, tranquilo, dá pra gente ir resolvendo assim. Vamos lá. Mais uma questão. As ações do assistente social na política de saúde devem se pautar em três processos básicos, que estão articulados dialeticamente: sendo os processos político-organizativos, processos de planejamento e gestão, e processos socioassistenciais. Tendo três processos em vista, será possível desenvolver ações socioassistenciais, ações de articulação interdisciplinar e ações socioeducativas para atender às demandas dos usuários dessa política. Considerando o exposto acima, <coughs> Aprecie as assertivas. O assistente social na saúde precisa ter clareza de suas atribuições e competências para estabelecer prioridades de ações e estratégias, verdade? A partir das demandas apresentadas pelos usuários, de dados epidemiológicos e da disponibilidade da equipe de saúde para ações conjuntas. Verdade. O assistente social ao participar do trabalho em equipe de saúde, dispõe de ângulos particulares de observação na interpretação das condições de saúde do usuário e uma competência também distinta para o encaminhamento das ações, diferenciando-se dos demais que atuam na saúde. Verdade. A avaliação socioeconômica dos usuários objetiva instrumentalizar os serviços para especificar que quem está em situação de vulnerabilidade financeira. E quem precisa dos serviços públicos gratuitos e quem pode buscar os serviços da rede privada de atendimento. A gente precisa ter muito cuidado em relação a essa parte de avaliação socioeconômica, porque ela é importante para que a gente conheça a condição financeira do usuário, mas ela não pode limitar o nosso trabalho com os usuários, por exemplo, tá certo? O profissional de serviço social. É, Deve-se utilizar no exercício de suas funções de terapias individuais, de grupos de família ou comunitárias? Falso. Isso aqui, gente, deve ser o quê? Vedado. Toda a prática terapêutica nós não podemos exercer, tá? E mentir, manifestação técnica em matéria de serviço social, em pareceres individuais ou conjuntos. Observando o disposto da Resolução 557-2009, verdade. Então, quem é que a gente tem como correto? Um, dois e. 5. A gente só pode emitir pareceres individuais ou em conjunto observando o que a resolução 557 diz. E é exatamente o que tudo aquilo que está aí em matéria de serviço social. Uma questão que pode vir na prova de vocês amanhã é sobre essa resolução 557. Essa resolução 557 ela fala. A resolução 557 de 2009, ela fala sobre essa elaboração de parecer, de documentos, né? Que aí pode ser parecer, relatórios, né? Que o assistente social pode fazer. Nós só podemos emitir de acordo com a matéria do serviço social. Por isso que isso aqui se torna uma grande polêmica quando a gente observa assim: parecer psicossocial, relatório psicossocial. Nós não podemos emitir rel relatório e parecer se for psicossocial. A gente só pode re emitir parecer, relatório, se for em matéria de serviço social. Ah, professora, na estrutura do documento tem lá a opinião da psicologia e tem a opinião do serviço social. Pode, assim? Pode. O que a gente não pode é fazer avaliações psicossociais que vai env envolver a psique do usuário. Isso a gente não tem contribuição e colaboração para fazer, não né? competência para isso. A nossa competência tem que ser o quê? Em matéria. Quem é a matéria do assistente do serviço social? A questão social, né? Então, quem é a matéria do serviço social? A questão social e suas o quê? Expressões. E o que é isso na prática? tudo aquilo que está relacionado à relação contraditória entre capital e trabalho e que necessariamente tem o que uma situação ali de violação de direitos, né? De violação de direitos, de exclusão, de vulnerabilidade, de falta de acesso, né? Então, tudo isso daqui traz a Amanda está me perguntando, o serviço social emite parecer em conjunto em caso de equipe multi? Pode, parecer, pode emitir em conjunto? Só pode se o assistente social disser em matéria de serviço social, tá? Ele precisa ali distinguir, ele precisa diferenciar, ele precisa inserir naquele texto que ao que condiz a matéria do serviço social tem-se essa, essa, essa e essa situação e tais e tais encaminhamentos e sugestões. Precisa sempre botar lá, ó, em matéria de serviço social, tá bem? Sétima questão. C, beleza. A interdisciplinaridade dialoga com os princípios fundamentais do Código de Ética Profissional do Assistente Social, especificamente aquele que se refere à garantia do pluralismo através do respeito às correntes profissionais democráticas e existentes. E suas expressões teóricas e compromisso com o constante aprimoramento intelectual. Assim, é possível considerar que. Então, é uma questão que está falando sobre o quê? interdisciplinaridade o que é interdisciplinaridade gente é o trabalho em equipe multidisciplinar é diferente interdisciplinaridade de multi porque professora é diferente porque a interdisciplinaridade entende se a equipe como elos né ali vai ter um médico, um assistente social, um psicólogo, em que vão estar trabalhando articuladamente, em conjunto, né? trazendo reflexões, pontos de vista, vendo ali na perspectiva de totalidade. A equipe multi é o que o assistente social com o seu saber, o psicólogo com o seu saber, mas não há troca, não há discussão, não há uma perspectiva de totalidade. É muito individual. Na interdisciplinaridade há essa união, essa discussão de caso, pontos né? pontos de vista ali diferentes sendo colocados é, na mesa para poder pensar a melhor intervenção, o melhor caminho para aquele tratamento daquele usuário, diferente da equipe multi, porque na equipe multi há uma possibilidade muito grande de prevalecer o saber médico, tá? Na equipe inter a ideia é muito mais de horizontalidade dos saberes, na equipe multi predomina essa diferença de saberes. Então, são saberes diferentes, mas que em todo mundo fica ali cheio de dedo para poder é, pensar, para poder conversar, para poder resolver a situação. E lembrando que aqui é um dever nosso estimular práticas interdisciplinares, é um dever do assistente social, tá? Então, ele quer saber assim para nós. Assim é possível considerar que. Uma vez que o serviço social não é uma profissão específica da política de saúde, o saber profissional pode não trazer contribuições aos demais membros da equipe de saúde. Falso, gente. Por quê? O serviço social é uma profissão é, da política de saúde de acordo com uma resolução do CEFES, que nos classifica como... Profissionais da saúde, que trabalham com a política de saúde, e como também existe uma resolução do Conselho Nacional de Saúde que também nos inclui como profissionais de saúde juntamente com outras 14 profissões, tá? B. A atuação do assistente social deve trazer o um saber específico da profissão. Na... Na direção de um saber compartilhado, respeitando as peculiaridades profissionais. Parece que é certa, mas vamos ver as outras. A atuação do assistente social deve também contribuir com os demais profissionais da equipe. Em serviços administrativos e burocráticos, falso. A gente tem que trabalhar com a perspectiva de desburocratizar o serviço, tá? O saber biomédico, reducionista e centrado no adoecimento, perfaz todo e qualquer conhecimento dos profissionais da equipe. Devendo assistentes sociais seguir as orientações do médico? Falso. Não é à toa que Yamamoto fala que nós temos uma autonomia o quê? Relativa. A gente tem que falar de acordo com a nossa perspectiva. A atuação profissional privilegia os casos em que os direitos sociais foram violados? Falso. Nós atendemos tudo, né? Então nossa letra correta é quem a letra C. Nós enquanto assistentes sociais ou letra, perdão, letra C não letra B de bola. Nós enquanto assistentes sociais temos que saber que temos um saber específico e que esse nosso saber pode colaborar muito é, de uma forma em que essa pessoa vai ver, ser vista na sua integralidade, que é um dos princípios aí doutrinários do Sistema Único de Saúde, tá? Com base na resolução do CEFES 557, que dispõe sobre a emissão de pareceres, laudos, opiniões técnicas conjuntos entre o assistente social e outros profissionais, assinale a alternativa correta. Aqui é outra questão de é, Emissão em de parecer, né? O trabalho do assistente social nas equipes multidisciplinares vem contribuir com o enfrentamento das diferentes expressões da questão social, abrangendo os direitos humanos em sua integralidade e buscando uma melhor qualidade de vida da população? Eu vou deixar um pontinho, porque eu preciso ver as outras. A atuação multi-inter na política de saúde é organizada e regulamentada pelo Conselho Nacional de Saúde, devendo os profissionais seguirem suas normas e legislações específicas. É competência técnica, a manifestação do profissional de serviço social nos laudos periciais e pareceres em matéria de serviço social. Podendo o profissional manifestar-se nas demais áreas de atendimento? Falso. A gente só pode aqui, ó, em matéria. Nas demais áreas de atendimento, isso aqui é o que? Vedado. No trabalho multi-inter, o assistente social deve seguir as orientações técnicas do órgão gestor para emissão de parecer técnico, não sendo obrigado a assinar e identificar seu número de inscrição no conselho. Visto ser um documento conjunto com os demais integrantes da equipe. Falso. Nós temos a obrigação sempre de assinar e identificar o nosso número nas inscrições do conselho. Outra coisa, o assistente social deve seguir as orientações técnicas do órgão gestor? Mas jamais! Né? Não é porque a gestora falou assim: olha, vocês têm que escrever assim. Acabou, galera. Isso não pode estar tá errado. Eu já peguei briga feia por conta disso e já estou querendo dizer como é que eu tinha que escrever. A gente tem que escrever de acordo com a natureza da nossa profissão, de acordo com as nossas atribuições privativas, de acordo com as nossas competências. Não é o órgão que tem que dizer como é que eu tenho que escrever. Não é o órgão que tem que dizer como é que minha avaliação tem que ser. E eu preciso dizer para ele assim: olha que órgão, existem resoluções do meu conselho, assim como também tem o código de ética e a lei de regulamento. Que fala que o meu papel aqui é esse e não é esse que você está querendo me delegar, né? Então, cuidado! E a gente sempre precisa assinar, carimbar, né? Identificar ali o nosso número de inscrição. O carimbo, na verdade, é um acréscimo, mas o importante é a assinatura e o número do conselho, tá? E se tratando de serviço público, é obrigatória a manifestação técnica do profissional nas equipes multi-inter. Essa obrigatoriedade não existe. Isso daqui vai ficar muito a critério nosso. Então, nossa letra correta é o que? É letra B. A gente não busca a melhor qualidade de vida, né? A gente busca o quê? Direitos sociais. Meu tempo acabou. Eu não sei se eu consigo fazer mais uma questãozinha. Vou fazer mais uma questão. Mas meu tempo já acabou. Galera, a instrumentalidade do serviço social é uma propriedade da profissão que possibilita o atendimento das demandas e o alcance dos objetivos, por meio da objetivação das intencionalidades profissionais. Em relação à execução da instrumentalidade profissional, assinale a alternativa correta. Deixa eu falar aqui uma coisa para vocês. Primeira coisa que vocês têm que lembrar é que instrumentalidade é diferente de instrumento de instrumentos de instrumentais, tá? São coisas diferentes. Eu preciso dizer para vocês que instrumentalidade é uma propriedade. É uma capacidade que nós temos para escolher os instrumentos de acordo com as perspectivas teórico-metodológica e ético-política, tá? Então, para que, é que eu quero uma entrevista? Para que, é que eu quero uma visita? Vai ser muito de acordo com os meus objetivos que precisam estar fundamentados nessas dimensões da profissão. Tá? é o que a Holanda Guerra chama de unidade na diversidade então ela quer saber o que a alternativa correta um pressuposto do exercício profissional do assistente social é o de que as condições éticas e técnicas para a garantia do exercício profissional independem das condições oferecidas pela instituição sendo intrínsecas ao exercício profissional é, vamos lá. As instituições apresentam demandas para as ações profissionais. Os recursos materiais e estrutura física dessas instituições, especialmente aquilo que não consegue ser garantido, não devem influenciar nas nossas condições técnicas é, e éticas. Os recursos materiais e a estrutura física dessas instituições, especialmente aquilo que não consegue ser garantido, não deve influenciar nas nossas condições técnicas e éticas. Uma vez que a profissão de serviço social é regulamentada e apresenta instrumentais técnico operativos específicos, falso. As nossos instrumentais técnicos operativos, eles não são necessariamente é, específicos, né? a não ser o laudo social, o parecer social, mas não são todos. A situação funcional dentro da instituição não impõe desafios para o assistente social. É Errado, a gente sabe que impõe muitos desafios. E suas condições de trabalho, uma vez que a organização da instituição não influencia no exercício profissional, já que somos uma profissão que atende às demandas das instituições independentemente das necessidades dos usuários. Falso, né, gente? As condições de assalariamento revelam como a força de trabalho do assistente social está sendo comprada e vendida nesses serviços. Contudo, não influencia no exercício profissional, uma vez que a remuneração dos assistentes sociais está acima da média dos, profissionais, da, da, dos demais profissionais da instituição. A combinação de cargas horárias espaciais, de duplo vínculo e de ausência de planejamento pode estar reforçando uma tendência à burocratização da atuação do assistente social, que sem uma permanência prolongada junto aos usuários consegue, no máximo, realizar atividades de enfrentamento aos problemas imediatos, sem possibilidade de práticas mais profundas. Infelizmente, isso aqui é uma verdade. Tá? O que, é que vocês estão falando, gente? Vocês estão dizendo o quê? É que não sabia que quem regulamentava era o Conselho é, Nacional. Então, presta atenção. O nosso Conselho Federal é, de Serviço Social ele emitiu uma resolução que diz que nós somos profissionais para ter, trabalharmos na política de saúde. O Conselho Nacional de Saúde, o CNS, publicou uma resolução que diz quem são os profissionais de saúde. O CNS, que é o Conselho Nacional de Saúde, ele colocou lá assistente social, veterinário, educador físico, médico, psicólogo, nutricionista, fonoaudiólogo, fisioterapeuta tá então quando as pessoas falarem que o assistente social não é um profissional de saúde vocês têm que dizer assim olha lá o que está dizendo isso para você para mim para nós é o Conselho Federal de Serviço Social que nos caracteriza como profissionais para atuarmos na política de saúde compreendendo que essa política de saúde tem é, a perspectiva de direito social de determinantes sociais da saúde e o Conselho Nacional de Saúde nos inclui como profissionais de saúde juntamente com outros profissionais. Vocês sabiam disso? Que o CNS tem uma resolução, eu vou até dizer aqui qual é a resolução para vocês, para que não haja dúvidas. O CNS, o Conselho Nacional de Saúde, eu até, na minha aula de, de saúde aqui do GRAM, eu até coloco essa resolução profissionais de saúde. Olha aqui o que é que o CNS diz. Resolução. É, é o CEFES, mas o CNS, tá? É o CEFES aqui, ó. Deixa eu ver. A resolução que reconhece é, resolução CNS que reconhece os profissionais de saúde. É, não é somente o CEFES não. É o Cef, é a, aqui, ó. CNS resolução 287, depois vocês dão uma olhada aí, 287 de 98. É uma resolução do Conselho Nacional de Saúde. Aqui eles colocam ó, 14 categorias profissionais de saúde de nível é, superior para fins de atuação do CNS. Assistente social, biólogo, biomédico, profissional de saúde, profissionais de educação física, enfermeiro, farmacêutico, fisioterapeuta, fonoaudiólogo, médico, médico veterinário, nutricionistas, odontólogos, psicólogos e terapeutas ocupacionais. Tá? Beleza? Então, nós temos. É... Beleza, galera. Eu vou finalizar por aqui que meu tempo já esgotou. Mas aqui vocês vão encontrar mais cinco questões. Certo? É aqui que eu coloquei de nares passados para que vocês treinem. Eu desejo sucesso nessa prova de amanhã, que vocês tenham bênçãos aí sem medidas, sorte nessa prova, sucesso, né? Que vocês ali vejam quais são as questões mais erradas e as elimine logo, ficando na dúvida entre duas certas, busquem o um erro de uma para que vocês possam ir para a questão finalmente certa quem vai fazer a prova amanhã, gente, eu sugiro que vejam aí minhas aulas aqui no YouTube do GRAM sobre o trabalho do assistente social na saúde. Tem várias aulas, sistematização da prática na saúde, parâmetros de atuação na saúde, é, aulas ali na... lá na saúde, enfim. Tem muita aula minha de saúde aqui, gratuita, no YouTube do GRAM, que já vai ajudar muito vocês a resolverem as provas. Na plataforma, obviamente, que minhas aulas são completas. Então, vocês podem tanto acertar a, a Fazer a plataforma, como também no próprio YouTube, tá bom? Beijo grande, fiquem com Deus e até amanhã. Quem estiver aqui em Brasília amanhã fazendo a prova, vou encontrar com vocês lá na frente do Unicef, se eu não salvo engano, que é o local onde vai ser, vão ser realizadas as provas. Então, amanhã, quem for fazer a prova, gostaria muito de dar um abraço, desejando sucesso, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até mais!